Bradesco Esportes FM apresenta... O Negócio é Esporte, um bate-papo sobre o marketing esportivo, com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. Olá para você ligado na Rádio Bradesco Esportes FM no Rio, em São Paulo e também em todo o Brasil, acessando o nosso site www.onegocioesporte.com.br e também através do aplicativo Band Rádios das emissoras do Grupo Bandeirantes de Comunicação. Começamos mais uma edição do nosso bate-papo semanal sobre marketing esportivo. Está no ar o Negócio Esporte comigo, Sérgio Carvalho, e também com o jornalista Alexandre Caralta. Oi, Caralta. Fala aí, Sérgio, tudo bem? Olha, apesar da crise, o varejo esportivo associado aos principais clubes de futebol do país pega carona no avanço do segmento de franchise, que cresceu 8% no ano passado em relação a 2015 e indica, como dizem os economistas, um viés de alta. Claro que é grande ainda a distância para os gigantes europeus, cuja receita comercial representa aí cerca de 40% do faturamento total. Pois é, Caralta, segundo a consultoria Deloitte, os 20 principais clubes da Europa faturaram na temporada 2015-2016 3,2 bilhões de euros, só com a exploração comercial das suas marcas. E para saber como as franquias dos clubes brasileiros caminham para chegar lá, a gente recebe hoje aqui no Negócio Esporte o gerente de expansão da Meltex Franchising, Danilo Verilo, que gerencia as lojas de Palmeiras, Santos e Fluminense. Entre outros assuntos, ele aponta as tendências e novidades desse mercado, conta quais os itens mais requisitados pelos torcedores, esclarece o novo conceito de loja temática. E na caixinha de surpresas, o quadro que a cada semana lembra um destaque da publicidade esportiva, nós separamos um comercial de 2012 do Diário Lance, falando justamente das coleções das camisas, já que o assunto de hoje será também a força das marcas dos clubes. Mas antes da gente começar o papo com o Danilo Verilo, gerente de expansão da Meltex Franchising, vamos a elas, as notícias do marketing esportivo. Golaços da semana, os negócios no mundo esportivo. Se, como se diz, dentro das quatro linhas, a incrível virada do New England Patriots sobre o Atlanta Falcons na final do Super Bowl impressionou o mundo, no campo virtual não foi diferente. O Twitter, por exemplo, registrou 27 milhões e 600 mil tweets relacionados ao duelo. O Brasil respondeu por 1 milhão e 500 mil dessas mensagens, ficando atrás só dos Estados Unidos. O Super Bowl 51 também foi campeão no Facebook. A rede social contabilizou 64 milhões de usuários, que geraram 240 milhões de interações. Já o Instagram somou 150 milhões de interações relacionadas à partida. Os jogadores mais citados no Facebook foram Tom Brady, Matt Ryan e Julian Edelman. O momento com mais reações de amei foi quando Lady Gaga encerrou a apresentação com a música Bad Romance no intervalo do jogo. Mais de 90% das interações foram feitas por telefones celulares. Ainda nesse balanço do Super Bowl, a festa esportiva honrou a tradição de comercial mais caro da TV americana. A inserção de 30 segundos no intervalo do jogo custou aos anunciantes, em média, cerca de US$5 milhões, algo em torno de 15 milhões e 500 mil reais, um novo recorde. Só para efeito de comparação, os 30 segundos mais caros no horário nobre da TV brasileira custam cerca de 500 mil reais. O custo para anunciar nos intervalos do Super Bowl cresceu 76% em 10 anos, segundo a Kantar Bop Media. Por outro lado, a partida de pouco mais de 4 horas de duração teve uma audiência menor em relação ao jogo de 2016. Foram 48,8 pontos, com 111 milhões e 300 mil norte-americanos assistindo a partida na televisão Fox, a emissora aberta que transmitiu o jogo nos Estados Unidos. No ano passado, esse percentual foi de 49 pontos, o equivalente a 111 milhões e 900 mil espectadores, segundo dados do Instituto Nielsen. A edição mais vista de todas ainda é de 2015,
com 114 milhões e 400 mil espectadores que acompanharam o New England Patriots derrotar o Seattle Seahawks. E depois das notícias do marketing esportivo, a gente começa o nosso bate-papo desta semana aqui no Negócio Esporte, conversando com o Danilo Verillo. Ele é graduado em Publicidade e Propaganda pela Universidade Anhembi Morumbi e atualmente é gerente de expansão da Meltex Franchising, a empresa franqueadora das lojas oficiais do Palmeiras, do Santos e do Fluminense. Com mais de 15 anos de experiência em marketing e vendas e atuando no segmento de franquias, ele é quem tem essa missão, né, de tocar aí essas lojas online de alguns dos principais clubes brasileiros. O Danilo também é responsável pela gestão da consultoria aos franqueados no processo de avaliações e desempenhos dos resultados de todas as franquias da rede Meltex e também da implantação de novos negócios, de novas franquias. Danilo, é um prazer receber você aqui em mais uma edição de Negócio Esporte. Olá, tudo bem? Sérgio, Caralta, a todos os ouvintes, prazer é nosso, não só meu, mas toda a rede Meltex está presente no programa. Legal. Danilo, segundo dados da Associação Brasileira de Franchising, o mercado de franquias voltou a registrar um crescimento de receita superior à inflação no ano passado e foi um dos poucos setores que cresceram no Brasil, né, com toda essa crise aí. Registrou uma expansão de 8% em relação a 2015, movimentando cerca de 150 bilhões de reais. E o segmento engloba, claro, esporte, saúde, beleza, lazer. Responde por 18% do faturamento do setor de franquias no país. Danilo, então seria interessante aí que a gente começasse esse nosso papo com você fazendo aí uma radiografia desse setor de franquias esportivas no mercado brasileiro, né? Já que boa parte das lojas de clubes de futebol é administrada aí pela Meltex Franchising, né? Então eu queria que você fizesse uma radiografia, um balanço desse mercado e por que ele se mostra aí na contramão, felizmente, né, na nossa crise. O mercado de franquias ele vem reagindo positivamente, né? Eu digo no Brasil, o Brasil passa pelo momento aí meio difícil da economia, mas o mercado de franquias ele vem reagindo. No nosso segmento, que é o segmento esportivo, além da gente fazer um trabalho bem específico junto aos franqueados, até mesmo em questão de investimento no negócio, procurar ser bem coerente ao plano de negócio da franquia, mas também se conta pelo bom momento do clube, né? O Palmeiras hoje vive num bom momento do clube, um clube vem disputando campeonatos que é decisivos, aí isso ajuda também o torcedor a ir buscar uma franquia ou ir buscar um produto do clube. Não só o Palmeiras, eu digo, mas o próprio Santos, o Fluminense, então os times vêm numa crescente muito boa. E o segmento esportivo no Brasil, ele vem cada vez mais se profissionalizando, né? E o consumidor, ele vem enxergando isso, não só no Brasil, mas eu digo no mercado mundial. E ele vem buscando esse produto com mais qualificação, ele vem buscando, exigindo isso do clube também, e o clube, por sua vez, vem fazendo sua parte. A gente conversa hoje aqui no Negócio Esporte, só para lembrar aqui para o ouvinte do Negócio Esporte, da Bradesco Esportes FM, com o gerente de expansão da Meltex Franchise, o Danilo Verillo, a Meltex que administra as lojas, né, de Palmeiras, Santos e Fluminense. Falando sobre o mercado de franquias esportivas, que apesar de toda a crise aí vem reagindo bem, vem mostrando o crescimento. E o Danilo, você lembrou há pouco a importância desse trabalho estar articulado com um bom plano de negócios. Quer dizer, há uma série de aspectos envolvidos aí no sucesso, no desenvolvimento das franquias, inclusive as franquias esportivas, né? Aí eu te pergunto, hoje, só para assim, antes de entrar provavelmente nesse mérito de plano de negócios, hoje, a tendência, o Sérgio lembrou que há também um crescimento do comércio eletrônico, vem aí de 5, 10 anos para cá. Hoje, qual a fatia, como é que está esse share aí em relação da venda online, em relação à venda nos pontos físicos?
Olha, ainda o ponto físico ainda ele sobressai sobre a venda online. O cliente ainda tem aquela cultura de buscar o produto na loja, de vestir o produto, de vivenciar o universo do clube. Então, a loja física hoje, ela sobressai sobre a loja online. Ainda está o quê? 60, 40, mais ou menos? 60 físico, mais ou menos isso, né? Mais ou menos. Não, acho que é menos, menos. Acho, vamos colocar aí a loja física, a porcentagem é um pouco maior. Vamos colocar aqui, dá em torno de 80%. Pois é, aí para você trabalhar esse tipo de negócio, de franquia, você depende também de uma profissionalização da gestão do clube como um todo, de um bom trabalho do departamento de marketing. Como é que é essa articulação da Meltex com esses departamentos aí do clube? A gente sabe que tem havido avanços nos últimos, vamos dizer, nos últimos 10 anos para cá, já uma profissionalização em geral dos grandes clubes na gestão, nos departamentos de marketing. A gente lembra que há não muito tempo, produtos dos clubes, camisas, entre outros, eram vendidas camisas não oficiais e tal, dentro do próprio estádio. Eu me lembro que no Maracanã, no anel interno do Maracanã, havia ali um comércio e os clubes consentiam com isso. Enfim, hoje já acho que já não tem mais espaço para esse tipo de coisa, né? Mas apesar desse avanço, a gente sabe que ainda temos que amadurecer muito nesse sentido. Então, como é que é a articulação da Meltex, ou seja, desse negócio de franquias, em particular de Santos, Fluminense e Palmeiras, que vocês administram, em relação ao marketing e à gestão dos clubes? O que já está legal e o que ainda precisa melhorar? Então, assim, os clubes hoje são muito parceiros, né? Eles enxergaram o mercado que precisa ser explorado e que ainda não está sendo, até mesmo pela cobrança da própria torcida. Os clubes hoje são muito parceiros, então tudo que a gente tem e precisa dos clubes hoje a gente tem atendido. É lógico que existe ainda uma necessidade de entender um pouco o mercado de franquia. Assim, o clube ainda não tem essa maturidade, isso é normal, é lógico que não é vamos dizer assim, o core business do clube, por isso que ele contrata uma empresa especializada, mas está sendo muito parceiro, muito presente. Isso ajuda bastante o desenvolvimento do negócio, né? Da marca crescer cada vez mais. Mas eu não vejo dificuldade com o marketing dos clubes, não, hoje. Pelo menos os clubes que a gente atua hoje. Você falou, e dentro do escopo do que o Alexandre perguntou, em relação a essa parceria, quer dizer, isso é fundamental, você diz que funciona, mas a percepção que a gente tem é de que, de modo geral, né, não vamos aqui colar na testa desse ou daquele, mas de modo geral, pelo Brasil, os clubes são muito antiquados na sua ousadia em relação ao marketing. E quando eu falo em antiquado, antiquado mesmo, né, de inclusive não observar, é claro que o negócio deles, como você falou, né, o core deles é jogar bola, né, não é fazer marketing, por isso eles contratam parceiros e têm parceiros, enfim. Mas, de modo geral, a gente vê muito pouca iniciativa do ponto de vista de marketing, né, para o aproveitamento de novos negócios. Eu lembro que a gente estava conversando há um tempo atrás com o jornalista Sérgio Pugliese, que é um dos criadores, né, o criador do Museu da Pelada e grande jornalista, que acostumado à cobertura dos clubes, e ele tem essa paixão pelo esporte, pelo futebol. Ele estava falando uma vez com a gente, Caralta, Sérgio, negócio impressionante, eu quis comprar uma flâmula, uma bandeira de um clube, de um determinado clube, para dar de presente, e não tinha na loja. Parte de vocês também, aí da Meltex, a sugestão, a iniciativa da criação de novos produtos com as marcas dos clubes também, e essa demanda ao mesmo tempo por parte dos clubes no desenvolvimento de novos produtos com a marca, isso tem ampliado, Danilo? Isso tem acontecido, sim. Nós desenvolvemos também um departamento específico para desenvolvimento de produtos, tá? É lógico que tudo é feito em parceria com o clube, jamais é licenciado um produto sem que o clube esteja a par disso aí. Isso aí, essa parceria existe e ela é frequente. Às vezes tem carência de um produto ou outro numa loja, aí depende muito da saída do produto, da quantidade que foi pedido por um franqueado. Como se trata de franquias, então um leque de franqueados, que às vezes ele não tem aquele produto na hora, está para chegar, enfim.
tem todo um processo aí que precisa, que o franqueado precisa estudar um pouco mais, talvez, a região dele para poder atender essa questão do torcedor. Mas essa parte de licenciamento de produtos, o clube, a gente está bem próximo, bem parceiro ao clube e procurando, lógico, desenvolver o que tem mais de necessidade na atualidade, o que o torcedor busca, o que ele quer. As características culturais, né, e a sazonalidade influenciam, naturalmente, o desenvolvimento de produtos e a forma com que os produtos são consumidos. Né? No caso, você falou aí que o agasalho, o gorro, o cachecol não é muito consumido como em outras praças, né, na Europa, por conta aí do nosso clima essencialmente tropical. Né? Eu acrescentei aqui que até dentro do próprio Brasil é natural que haja diferenças em relação à cultura, ao clima, nessa variação de consumo, né? De torcedor para torcedor, de consumidor para consumidor, de acordo com cada região do país. Né? Danilo, eu lembro que a gente está conversando aqui no Negócio Esporte com o Danilo Verilo, gerente de expansão da Meltex Franchising, a Meltex que gerencia aí as lojas de Palmeiras, Santos, Fluminense, falando sobre o mercado de franquias esportivas. Danilo, em geral, né, as franquias esportivas e toda essa parte de licenciamento corresponde, dentro do volume de receitas de um grande clube de futebol no mundo, corresponde a algo em torno entre 10%, 15% até 20%, dependendo do caso. Como é que está o mercado brasileiro em relação a esse parâmetro mundial? Qual é a perspectiva aí de chegarmos até um padrão aí europeu? Como é que você está trabalhando para que essa parte de licenciamento, de franquias, cresça no volume de receitas dos grandes clubes de futebol brasileiro? É assim, o Brasil ele vem crescendo gradativamente. Então, assim, nós chegamos já a ser o primeiro mercado de venda de franquias do mundo. Isso para a gente é importante para o nosso segmento maior ainda. O crescimento de produtos esportivos dentro desse nicho de mercado que é o franchising, ele vem tomando uma proporção muito grande, então ele vem tomando um corpo legal. Eu não consigo te dar valores exatos de crescimentos, porque isso é muito dinâmico, mas presumimos que em 2017 a gente tem aí pelo menos um crescimento de 30%, em crescimento não só de vendas de produto, mas em crescimento da rede de franchising, voltada para o segmento esportivo. E eu analiso isso aí, comparado ao mercado internacional, mercado estrangeiro, eu vejo o Brasil numa crescente muito boa, até porque no segmento de franchising, os clubes brasileiros, eu acredito aí que estamos correndo aí na ponta, aí, estamos tomando a ponta aí desse segmento. Pois é, Danilo, a gente vai fazer agora nosso primeiro intervalo e na volta seria legal você explicar justamente as diferenças dos modelos de negócio do Palmeiras em relação ao Fluminense, em relação ao Santos, né? O que tem em comum, o que tem de diferente, né? Já que a Academia Palmeiras, ou Academia Store, né? A loja é específica do Palmeiras e que outros trunfos competitivos aí a Meltex está desenvolvendo para esses outros parceiros e tal. Acredito que vocês também busquem expandir novos parceiros, novos clubes e tal. Então, quais são essas diferenças nos modelos de negócio, tá bom? A gente faz agora o nosso primeiro intervalo e aí na volta a gente retoma o papo com o gerente de expansão da Meltex Franchise, Danilo Verilo, conversando sobre o mercado de franquias esportivas no Brasil. O intervalo é rapidinho, o Negócio Esporte volta já. Um pit stop. O Negócio é Esporte volta já na Bradesco Esportes FM. Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte, com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. E nós já estamos de volta aqui pela Bradesco Esportes FM em São Paulo, no Rio, e também para todo o Brasil, para todo mundo, pela internet em www.onegocioesporte.com.br. Eu lembro que você pode também seguir o nosso perfil no Twitter. Anote aí, twitter.com/onegocioesporte. E ainda curtir a nossa fanpage no Facebook. E para você que está ouvindo a Bradesco Esportes FM no Rio, em São Paulo, mas que não é do Rio ou de São Paulo, pode ouvir também, quando você estiver na sua cidade,
pelo aplicativo Band Rádios do Grupo Bandeirantes de Comunicação, onde você ouve todas as rádios do Grupo Bandeirantes. Você pode baixar o aplicativo na Apple Store ou na Google Play Store. O nosso convidado dessa semana é o gerente de expansão da Meltex Franchising, o Danilo Verrilo, falando um pouquinho aqui sobre o crescimento das lojas, né, das franquias, dos clubes, já que a Meltex administra, né, as lojas do Palmeiras, do Fluminense e do Santos. A gente vai continuar esse papo com o Danilo Verrilo, mas antes, vamos a elas, as notícias do marketing esportivo. Circuito dos Negócios. Não perca o que vem por aí no marketing esportivo. Chega ao mercado o livro 10 anos de Sada Cruzeiro. Escrito pela jornalista Andréa Santos, a obra conta a trajetória da equipe de vôlei do Clube Mineiro, que em uma década chegou 3 vezes ao posto de melhor do mundo. O período de maiores conquistas foi entre 2010 e 2016, com 28 finais e 24 troféus. Entre os dias 13 e 16 de fevereiro, a Máquina do Esporte promove em São Paulo a segunda edição do curso de férias Marketing Esportivo na Prática. Com 20 horas de aula, o programa aborda tanto conceitos teóricos de marketing esportivo quanto visões de quem está no dia a dia do mercado, com palestras de reciclagem de conceitos para aperfeiçoar a prática profissional. As aulas vão de 7 às 10h30 da noite na sede da Máquina do Esporte, na Vila Clementino, Zona Sul de São Paulo. As inscrições custam R$ 600. O Museu do Futebol em São Paulo incrementa a programação desse mês com o Espaço Dente de Leite, um ambiente de convivência lúdica para bebês e crianças de até 3 anos. Outro destaque de fevereiro são as oficinas ao longo do carnaval, nas quais a criançada vai poder, por exemplo, criar máscaras de monstros, jogadores de futebol e personagens de histórias infantis. A Trevisan Escola de Negócios está com inscrições abertas para o curso Gestão de Eventos Esportivos, que acontece em março. As aulas vão apresentar conteúdo abrangente sobre o tema, como idealização, planejamento e a execução de um evento de qualquer porte. O foco será o Brasil, que passou a ter potencial de se colocar em um novo patamar depois de sediar a Copa do Mundo de 2014 e os Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016. Com 64 horas de duração, o curso é realizado em São Paulo e tem início previsto para o dia 7 de março. E depois das notícias do marketing esportivo aí que a gente ouviu, a gente retoma o papo hoje com o nosso convidado, o gerente de expansão da Meltex Franchising, Danilo Verrilo, falando sobre o mercado de franquias esportivas, em particular sobre aquelas marcas cujas lojas são administradas aí pela Meltex, Palmeiras, Santos e Fluminense. No primeiro bloco, Danilo, você falou sobre a perspectiva aí de expansão, né, do Palmeiras, que hoje, até pelo momento do clube, como você destacou, representa aí um carro-chefe nesse negócio, a expansão para o Nordeste, da Academia Store para o Nordeste. E eu acho que é importante você esclarecer para o ouvinte aqui da Bradesco Sports FM as semelhanças, diferenças, né, desses negócios, Palmeiras, Santos e Fluminense. O que é que eles têm em comum em relação ao modelo de negócios e quais são as diferenças, quais são as táticas específicas para cada um desses negócios? Lembrando, né, que vocês estão prestes a completar 1 ano, né, de parceria com o Fluminense, a parceria mais recente, até acho que você pode aí adiantar, especialmente para o torcedor do tricolor, né, quais são as perspectivas, os prognósticos, aí, as expectativas para esse ano de 2017. Vamos lá. O que é interessante falar sobre o modelo de negócio, tanto o Sérgio como o Caralta, e todos os ouvintes, é que o modelo de negócio, começando pelo Santos, o foco da gente buscar e desenvolver essa questão de franquias para marcas de time de futebol, começando pelo Santos, o Grupo Meltex fez um estudo de viabilidade de geoprocessamento para identificar aonde eu consigo me aproximar mais desse torcedor, né? E com isso a gente procura minimizar o desperdício de não estar tão próximo do cliente, do consumidor final.
Então, esse modelo de negócio, a característica dele, de fato, é trazer o torcedor que é apaixonado pelo clube à compra de um produto. E, lembrando também que essa loja, esse modelo de negócio, não é somente é a loja do torcedor que é do clube. Isso não impede de qualquer outras pessoas comprarem produtos para presente, porque não deixa de ser uma loja de presente. Essa é a característica do negócio. Ela é uma loja específica para presentes. Então, assim, lembrei daquele meu amigo que vai fazer aniversário, que ele gosta daquele clube específico. É o melhor momento para você dar um presente e ir naquela loja do clube. Então, através de geoprocessamento, a gente foi buscar onde são as regiões determinadas. O que diferencia de cada clube é que cada clube a gente busca potencializar ele na região onde ele tem mais potencial. Então, assim, isso a gente fez para o Santos, fizemos para o Palmeiras. E para o Fluminense específico, nós estamos aí recentemente com a marca, já temos 3 pontos de vendas, em Brasília, Rio de Janeiro e Nova Iguaçu. E convido a esse torcedor, a esse investidor, a esse empresário carioca, que não só carioca também, mas de outros estados, que estejam nesse primeiro momento interessados em investir no Rio de Janeiro, a marca Fluminense FC. O projeto ficou muito bonito. Acabamos de inaugurar a loja da Laranjeiras, que é a sede do Fluminense no clube, no próprio clube. Essa loja ficou espetacular, ficou magnífica. O clube tem nos ajudado bastante nessa parte de desenvolvimento. Isso ajuda legal o desenvolvimento do negócio, até mesmo para identificar junto ao torcedor aonde buscar essa expansão, né? Então, a gente já tem tudo isso mapeado e aonde a gente quer abrir as primeiras lojas, as primeiras franquias do próprio Fluminense. Só para ter uma ideia, desculpa, Sérgio, aí em termos de concreto, sei que isso às vezes é difícil de precisar, mas a ideia de vocês, a minha expectativa em relação aos clubes de expansão para esse ano, qual é? Assim, em termos de abertura de novas lojas, de novas frentes. Hoje a gente pretende crescer aí pelo menos 30%. Isso é uma coisa que a gente identificou que há necessidade, que a gente consegue buscar esse resultado. Mais embasado hoje dentro do Fluminense, que a gente viu, identificou que a gente precisa expandir, até porque ele é recente, acabou de entrar. Mas em cima do que a gente fez da projeção, é 30% do que a gente tem hoje na rede é buscar esse crescimento. Hoje o Palmeiras, só para vocês terem uma estatística, hoje o Palmeiras conta com 35 franquias, o Santos conta com 8 lojas, 8 franquias, e o Fluminense conta com 3 franquias. Até porque o Fluminense começou mais recentemente, ainda nem completou um ano, né? Você até, de certa forma, convidou aí o investidor, né? Porque como a gente observou no primeiro bloco, até pegando carona no mercado em si, né? De franchise, que cresceu 8% na contramão da crise no ano passado, né? Você disse, olha... Tá, e as franquias esportivas, apesar de tudo, estão aí, é um bom negócio. Então, só para ter uma ideia, qual a taxa média aí de retorno para um investidor aí interessado em entrar nesse mercado, aqui no mercado brasileiro? Hoje, para o investimento no segmento de varejo, um número aí que seja específico, vai variar uma lucratividade de 10% a 18%, mais ou menos, de lucratividade líquida para esse segmento. Hoje, para quem está interessado a montar uma franquia, eu tenho investimentos de 100 a 300 mil, que é mais ou menos a média. Vamos colocar aí mais ou menos a média aí de uma loja de 30 metros quadrados e, para quem quer investir um pouco menos, um quiosque aí em torno de 10 a 12 metros. Essa pergunta do Caralta, eu acho que ela teve um caráter particular aí, hein? Acho que ele está, além de tricolor, está interessado em abrir uma loja. O grande perigo, sabe, Danilo, é que, sabe aquela, quando o cara cria cachorro e tem os filhotinhos, fala, todos são lindos, todos são maravilhosos, não quer vender nenhum?
o risco do Caralto é esse, que ele abre a loja e vai querer ficar com todos os produtos, entendeu? Mas, Danilo, eu ia perguntar a você, exatamente pegando esse gancho aí da paixão, né, que é o que a gente está falando aqui, brincando um pouco, né, é que esse tipo de loja é uma loja que mexe também com paixão. Como você falou, é claro, serve também como produto para um presente, né, para um amigo e tal, mas ela essencialmente ela trabalha com a paixão. E eu digo até que na vida da gente, a gente vê as pessoas aí trocando de mulher, trocando até de religião, mas trocar de clube realmente são raríssimos, principalmente os homens. Né? Mulher, às vezes, é influenciada ali pelo namorado, pelo marido, vai no barco ali e acaba trocando. Mas normalmente, e hoje em dia as mulheres têm muito mais presença e força, felizmente, né? Elas, e muito mais, têm uma ideologia muito mais forte, também não trocam mais de clube. Né? Então essa questão da marca esportiva, ela é muito forte, ela ultrapassa a questão do consumo para o lado da paixão. Eu queria que você falasse um pouquinho de como você avalia esse conceito dessas lojas temáticas esportivas, né? Que oferecem não só o produto, mas uma série de experiências também associadas à marca, né? Como, por exemplo, isso a gente vê muito nos Estados Unidos e na Europa, o encontro com torcedores, entre torcedores e ídolos, né? O encontro com os ídolos, né? Ou uma experiência única de, no caso do basquete, participar de uma série de arremessos. Como é que você vê essa questão das experiências ou da experiência com aquele clube ligada também às lojas? Nós fazemos um trabalho bem, bem enfático em cima disso, onde nós temos campanhas, digo que praticamente diárias, né? Nós temos um trabalho feito junto aos clubes e aos jogadores e ídolos de cada clube, no qual a gente leva esses jogadores para um encontro com os torcedores nas lojas, nos pontos de vendas, falando aí sobre a paixão do torcedor. Então isso acaba sendo algo fantástico. Então você vê inaugurações de lojas, a gente está sempre levando um jogador, esporadicamente levando jogadores para poder fazer uma tarde ou uma noite de autógrafo, até mesmo eventos específicos, como aconteceu até mesmo fora do estado de São Paulo, em Londrina. Enfim, esse trabalho em parceria com o clube nos ajuda a fortalecer e crescer a marca e também levar, aproximar o torcedor, o inútil e agradável, né? Aproximar o torcedor do produto que ele tem desejo, do ídolo dele. Então é o casamento perfeito para o brasileiro que é apaixonado por futebol. Até porque, né, Danilo? Cada vez mais, eu sei que se por um lado há um peso ainda grande, haverá de ter, certamente, da performance esportiva, né? Se o clube está ganhando, está conquistando títulos, não necessariamente conquistando, mas se está ganhando, está vivendo um bom momento, né, esportivo, é natural que a procura por produtos do clube, em especial o carro-chefe, claro, tende a ser sempre a camisa, né, e até, como você disse, a linha casual. Por outro lado, a gente conversa aqui muito com executivos, né, envolvidos nesse mercado, não só do futebol, mas no mercado esportivo, mas em relação ao futebol, há meio que um consenso, né, de que é importante, falo isso em especial em relação aos programas de sócio-torcedor, de você diminuir o peso, né, do desempenho esportivo, para manter ali uma regularidade de consumo. E um dos caminhos para se chegar até esse nível de consumo, essa regularidade, que não é tão influenciada assim pelo desempenho em campo, é você oferecer outros benefícios, contrapartidas, desde coisas mais tangíveis, como descontos e tal, em serviços e produtos, como já é feito, até, inclusive, pelo Palmeiras e tal, e pelos outros clubes, até as experiências a que se referia o Sérgio. Os americanos fazem isso muito bem, não só nas franquias esportivas, mas nas franquias de entretenimento, de uma forma geral, a gente sabe disso. Então, eu insisto nesse ponto. Na avaliação de vocês, e pelo que vocês desenham aí, em termos dos negócios, em parceria com o clube, como tornar essa venda de produtos licenciados,
como tornar esse negócio das franquias esportivas dos grandes clubes brasileiros menos suscetível ao desempenho em campo. É oferecendo novidades, e que novidades, eu pergunto, está aí no radar de vocês? É oferecendo novas experiências para que a reboque disso o comércio de produtos licenciados, as franquias, consigam se manter sempre nessa curva ascendente? É lógico que o clube, quando ele vai bem, é notório que tudo anda bem, né? Então isso é um casamento perfeito. Mas a gente tem feito bastante ações voltadas ao torcedor, bastante produto ligado às necessidades para poder mostrar para o cliente que, de fato, não somente ficar nessa amarração do futebol, do jogo, daquela partida que aconteceu, enfim. Mas isso prova para a gente que a gente teve clubes que atuam com a gente, que já teve subindo com o próprio Palmeiras da segunda para a primeira divisão, e foi um dos maiores cenários de vendas que a gente teve, né? Então, o torcedor, quando ele é apaixonado, quando ele gosta, quando ele tem aquela paixão, ele vai buscar, independente do momento do clube. Isso é fato. Depende do momento do clube, ele não larga, ele já não abandona o clube dele, né? Essa é a característica do brasileiro. O brasileiro é muito emotivo, ele gosta disso. Então isso nos ajuda. Fora isso, são os eventos com os ídolos. Isso tem nos levado bastante movimento aos pontos de venda. E o torcedor, ele pede isso cada vez mais. E dentro desse encontro com ídolos, já que isso hoje também é muito ativado pelos programas de sócio-torcedor, como é que está essa relação, essa articulação das franquias de vocês, desse negócio, desse segmento, com os programas de sócio-torcedor? Então, o sócio-torcedor, ele tem uma parceria, né? Com todos os clubes, nós temos uma parceria com o sócio-torcedor, no qual ele vai na loja, ele tem um benefício, ele tem um certo desconto para poder comprar um produto. Então, isso para todos os clubes, o sócio-torcedor, ele vai lá, apresenta a carteirinha, então ele tem um certo benefício. E cada vez mais a gente tem feito aí reuniões com os clubes, com o sócio-torcedor, para a gente poder amarrar cada vez mais as campanhas junto ao sócio-torcedor, para fortalecer também isso, não só as vendas das lojas, mas o crescimento da associação de sócios, e consecutivamente quem só tem a ganhar com isso é o clube e o torcedor. Então, o torcedor, ele tem benefício quando ele entra numa rede, numa loja, ele tem um desconto, se ele apresentar lá a carteirinha, se ele é seu sócio, isso gera benefícios, né? Isso gera benefícios para ele poder comprar, fidelizar. Então isso ajuda bastante aí o crescimento da marca. Eu lembro que a gente conversa essa semana aqui no Negócio Esporte com o gerente de expansão da Meltex Franchising, o Danilo Verilo. A Meltex, que é responsável pelas lojas das franquias do Palmeiras, Santos e Fluminense. A gente continua esse papo daqui a pouquinho. A gente faz agora mais um rápido intervalo e já voltamos aqui com o Negócio Esporte pela Bradesco Esportes FM. Intervalo é rapidinho, voltamos já. Um pit stop. O Negócio Esporte volta já na Bradesco Esportes FM. Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte, com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. Muito bem, o Negócio Esporte está de volta aqui na Bradesco Esportes FM, conversando hoje com o gerente de expansão da Meltex Franchising, o Danilo Verilo, sobre esse segmento que, apesar da crise, segue em expansão das franquias esportivas da Meltex, que gerencia as lojas do Fluminense, do Palmeiras e do Santos. E eu lembro que você pode ouvir também o nosso programa na internet. O endereço é www.negocioesporte.com.br. Danilo, antes da gente retomar aqui o papo propriamente sobre esse mercado aí de franchising, em especial das lojas aí de Palmeiras, Santos, Fluminense, eu queria que você explicasse para o ouvinte como é que é a estrutura da Meltex, né? Como é que funciona, quanto tempo vocês estão aí no mercado e se vocês atuam também em outro segmento no mercado esportivo. A Meltex já está no mercado de segmentos de licenças de marcas há mais de 18 anos, né? Então hoje a gente tem
não só os clubes de futebol, mas um outro braço da empresa, que é a Meltex Aoi. Nós temos algumas marcas que a gente trabalha. Uma delas é a marca Pulse, que é uma marca própria, criada pela própria Meltex, e trabalha com material esportivo no mercado. E outro lado é a Meltex Franchising, no qual que a gente está operando há 5 anos, e já trabalhando já com os clubes no qual a gente já citou, que é o Fluminense, o Palmeiras e o Santos. A gente tem como licenciamento de marcas também, como trabalha com o Grêmio e com o Internacional. Então a gente faz toda a parte de canal multimarcas para esses outros clubes. Então isso mostra o quanto a empresa tem estrutura. E fora isso, a gente tem estrutura que a gente faz também para o canal de franquias, que é o canal do franqueado, todo o suporte que a gente tem aí na implantação da loja, na escolha do ponto comercial, no suporte com a compra com fornecedores homologados e parceiros, na parte de processamento de dados. A gente tem um sistema de gestão que é o melhor que tem hoje no mercado brasileiro. Então, a gente tem todo um suporte que a gente oferece, não só o franqueado, mas todas as marcas que entram para atuar aqui com a gente na Meltex. A gente tem todo um know-how já de mercado para poder atuar, e trabalhamos aí a nível Brasil. Danilo, vou pegar um pouquinho pelo lado da curiosidade. A gente já perguntou, acho que no primeiro ou no segundo bloco aqui, sobre qual produto. É claro que a camisa, ela é a preferida, né? E você falou que a linha casual, né? A linha casual vem logo depois, em segundo lugar. Mas entre os produtos desenvolvidos pela Meltex para os seus franqueados, né? Desses clubes, do Palmeiras, Santos e Fluminense, né? Tirando a camisa e tirando a linha casual, que acaba de alguma maneira tendo também camisa, tem algum exemplo aí de algum produto em comum, diferente, ou pelo menos que não era pensado para ser um carro-chefe, mas acabou explodindo, né, em performance comercial, né, de alguma das lojas administradas pela Meltex? Algum produto, tirando camisa, tirando vestuário? Tem diversos produtos. Eu vou citar alguns aqui, mas são diversos, são inúmeros, né? Hoje a gente tem, vamos dizer assim, que mais de 500 produtos homologados pela rede que eu consigo colocar dentro de uma loja. Lógico que eu não consigo colocar todos, né? Vou colocar o que mais aquela região aceita, o que mais tem mais procura. Mas se você tem uma dimensão disso, você vê o kit para churrasco, é um dos itens que mais vendem. Caneca gel é um produto desenvolvido pela Meltex aqui internamente, e é um produto que vende, que foge um pouco da confecção, né? Agasalho no inverno é uma coisa que tem muita procura e tem muita saída, né? As grandes jaquetas, né? Aqueles agasalhos pesados para o inverno. Então, fora a camisa de jogo, fora a camisa licenciada, você tem esses outros tipos de produtos que têm um grande peso nas vendas. Danilo, eu queria voltar em um ponto em relação ao conceito de loja. Você, no primeiro bloco, esclareceu que, apesar do crescimento aí nos últimos anos do varejo eletrônico, né, a loja física, pelo menos nas franquias esportivas, ela ainda tem um protagonismo, né, uma proporção aí de 30 para 70 em relação à loja física, né? Então, eu te pergunto, e o conceito da loja física, se ela continua sendo tão importante ainda? E se a gente sabe que a oferta de experiências, né, passa a ser também um fator muito importante na hora de você cativar, construir, né, o fã, o consumidor e tal, inclusive do esporte, ou nesse caso do futebol. Como é que o novo conceito de loja aí, de franquia esportiva, acompanha, né, esse movimento, que é um movimento mundial? A gente observa que cada vez as lojas ligadas a produtos de entretenimento estão mais transadas, sofisticadas, com coisas até curiosas, enfim. E o consumo de itens licenciados pega carona nesse mundo de encanto, de fantasia que é criado, né? Claro que os parques temáticos, tradicionalmente, os principais, são campeões nisso, mas as franquias esportivas, não só nos Estados Unidos, mas na Europa também, seguem esse mesmo conceito. Aí eu te pergunto, as lojas, né, não só em particular as que vocês administram, mas de uma forma geral, elas caminham também para esse conceito, digamos, mais sofisticado,
de loja temática. Como é que está esse movimento, Danilo? Assim, lógico que a gente tende a caminhar cada vez mais do que vêm as tendências do mercado. Hoje eu atendo um tipo de público que vai do, eu costumo dizer que vai do público A ao D e do público e do bebê ao vovô. Então eu pego desde o mais do mais apaixonado ao recém-nascido que acabou de nascer, que já está vestindo a camisa. Então você tem que ter produtos diversos e acompanhar a evolução do mercado. Essa onda de produtos temáticos, de uma loja temática, isso vem cada vez crescendo. A gente procura dentro das nossas lojas trabalhar cada vez mais essa parte, porque você coloca o torcedor dentro de uma loja temática, ele vivencia o universo da torcida dentro dessa loja, que para ele é a paixão, não tem vontade de sair dentro dessa loja, desse mundo. Então, cada vez mais, a gente tem algumas lojas que a gente acabou de montar recentemente, que, só para você ter uma ideia, a gente projetou, uma loja que a gente montou do Palmeiras, a gente projetou no andar de cima da loja o vestiário do Allianz Parque, que é o estádio do clube. Então, o torcedor, além de que sobe no segundo andar da loja, ele praticamente se vê dentro do vestiário, junto com os jogadores. Isso gera um desejo de consumo, isso gera uma proximidade maior com a marca e com o produto. Cara, muito daquilo que a gente estava falando da experiência necessária na loja também, levar e aproximar com o torcedor. Caralta. Não, e não é à toa, né, que as lojas nesses grandes parques, né, temáticos, elas estão inseridas ali dentro desse mundo de encanto dos brinquedos. Você sai do brinquedo, você cai na loja, porque você continua embevecido pelo encantamento. Eu acho que o esporte, o mercado esportivo, as grandes grifes mundiais, vem adotando isso, né? A gente ainda está um pouquinho para trás. Se você pegar o próprio Barcelona, quer dizer, o tour interativo pelo estádio, as visitas. Por isso que eu te pergunto cada vez mais, não sei se você olha assim, vê dessa maneira, Danilo, eu te pergunto, você não acha que cada vez mais esse tipo de consumo, né, das franquias esportivas estão aí associadas também a esse movimento de você criar um ambiente de fantasia, puxando ali pela memória do ídolo, né? Você diria que esse é um conceito inexorável, inevitável hoje, para onde caminham essas franquias, essas lojas aí de produtos licenciados? Sim, só para você ter uma ideia, uma coisa interessante que a gente tem feito é levar os mascotes do clube, né? Então, isso para a criançada que é apaixonada, que fica louco por ver aquilo no, no, na televisão, no estádio e se aproximar do mascote, isso cada vez mais tem trazido um tipo de público que é, vamos dizer assim, que é o formador de opinião, que é a criança. Hoje a criança ela entra dentro de uma loja, ela escolhe o produto, ela adquire o produto que ela quer, ela tem o contato com o ídolo dela, que é o mascote, que é o ídolo do clube, que é o jogador, e a criança hoje ela é decisiva para a família. E o nosso negócio em si é voltado para a família. As lojas da Academia Store, Santos Store e Fluminense FC são lojas focadas na família. A gente busca deixar essa loja temática para trazer mais essa família, o pai, a mãe, o filho, a filha, os avós, que são os precursores de torcerem por aquele clube. Então, isso ajuda cada vez mais a gente estar tá mais próximo e identificar quais são as necessidades de cada fornecedor. A gente fez uma pesquisa recentemente, para a gente fazer uma linha casual e a gente fez uma pesquisa com os torcedores para identificar aqui de fato o que que eles queriam, o que que eles estavam buscando, chegavam na loja e não encontravam. E com isso a gente conseguiu desenvolver uma camisa, uma linha de camisas retrô, que foi assim um sucesso de vendas. Maravilha. Eu lembro que a gente conversa essa semana aqui no Negócio Esporte com o gerente de expansão da Meltex Franchising, Danilo Verilo, falando sobre as lojas franqueadas dos clubes de futebol, Palmeiras, Santos e Fluminense. E agora está na hora do nosso Apito Final. E no apito final de hoje, então, com o Danilo Verilo, a gente começa perguntando para você, Danilo, sobre uma jogada de mestre. É agressividade no mercado, é trabalhar com paixão e o resultado ele aparece. Uma bola fora, Danilo.
A bola fora é a crise que nós vivemos hoje, o país ainda precisa de mais maturidade para o mercado poder fluir com mais leveza. Danilo, uma zebra. Eu acredito que o mercado de franquias tem muito a buscar resultados ainda nesse país. É, tem se mostrado aí nesses últimos anos, na contramão da crise, uma zebra positiva. E para a gente fechar, Danilo, uma aposta. Eu aposto que 2017 vai ser o ano da virada. O ano da virada, 2017 para 2018, nós temos muito a crescer. Eu acredito muito nesse país. Se Deus quiser, todos nós também estamos aí com esse pensamento positivo para que as coisas melhorem. Eu lembro que a gente conversa hoje, queria muito agradecer aqui a participação do gerente de expansão da Meltex Franchising, Danilo Verillo, falando um pouquinho, né, sobre esse segmento fantástico aí que é a franquia das marcas das equipes brasileiras, em especial Palmeiras, Santos e Fluminense. Danilo, muito obrigado pela sua participação aqui no Negócio Esporte. Eu que agradeço ao Sérgio, ao Caralta. E para quem tiver mais interesse em falar sobre as franquias, quiser entender um pouco mais sobre o mercado de franquias e segmento esportivo, entre em contato com a gente no nosso site, que é o www.meltexfranchising.com.br ou www.meltex.com.br. Maravilha. Danilo, muito obrigado mais uma vez, sucesso e até uma próxima oportunidade. Um grande abraço. Obrigado, abraço a todos os ouvintes também. Um grande abraço. Maravilha, esse foi o Danilo Verillo, gerente de expansão da Meltex Franchising, conversando com a gente então sobre esse potencial, né, das marcas do futebol brasileiro e a gestão, né, das lojas de franquias desses clubes. E depois então desse papo com o Danilo, agora está na hora da nossa... Caixinha de surpresas. Toda semana, um destaque da história do mercado esportivo. E na caixinha de surpresas de hoje, já que falamos tanto da importância das camisas, né, como referência principal do franchising, a gente resgatou um comercial de 2012 do Diário Lance, que fala de uma promoção justamente daquelas camisas tão desejadas. Vamos ouvir. Lembrando que são três relíquias da história do futebol. Quem dá mais? É a camisa do Boca Juniors de 81, do Milan de 79 e do Manchester United de 70. Itens raros para colecionar. Mais algum lance? Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Vendido para o jovem cavaleiro da primeira fila. Chegou a coleção Camisas Históricas Oficiais Melhores Times do Mundo. Você vai querer colecionar todas. Cada uma por 20 selos mais R$39,90. Cartela e primeiro selo. Dia 20 de março no Diário Lance. Lance, mais que leitores, torcedores. E eu lembro que você pode ver e ouvir esse e outros destaques da publicidade esportiva garimpados pelo programa na nossa página eletrônica www.onegocioesporte.com.br. Desculpe, e chegamos ao ponto final de mais uma edição de O Negócio é Esporte. E a gente termina o programa de hoje, já que falamos tanto do poder das camisas, né, e das marcas do futebol como um principal produto, né, de negócio. Afinal de contas, quem não quer ter a camisa do seu clube de coração e quem não quer compartilhar e comprar, né, os produtos com a marca do seu time? Nós terminamos o programa de hoje, então, com uma música que fala exatamente da paixão pela camisa. Camisa 10, de Pedro Lima. O Negócio é Esporte de hoje teve a edição de João Guilherme Lacerda. A produção é de Juliana Reigosa. O Negócio é Esporte é uma produção da Startcom Comunicação em parceria com o grupo Bandeirantes de Rádio. Você pode ouvir o nosso programa também na hora que quiser, sob demanda, no nosso site www.onegocioesporte.com.br. Fique aí com mais um pouquinho de Camisa 10 e nós marcamos um novo encontro na próxima semana. Até lá! Muito fraco, levaram uma flecha, esqueceram o arco, botaram muito fogo e sopraram um furacão que nem saiu do chão. Desculpe seu zagalo, puseram uma palhinha na sua fogueira. E se não fosse a força desse tal Pereira, comia um frango assado lá na jaula do leão. Mas não tem nada não. Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte, com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta.